Ei, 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 isso, você mesmo, não foge não. Eu tava conversando aqui com a tradutora do Google e ela me fez uma pergunta, escuta essa. Como vender mais pelo WhatsApp? E você sabe o que eu respondi para ela? A mesma coisa que eu vou falar para você aqui. Se você é meu amigo, empresário, empreendedor, gestor de vendas, representante de vendas ou também você vende qualquer tipo de roupa, alimento, óculos, tênis, consórcio, imóveis, carros e qualquer outro tipo de serviço, então você não pode perder. Dia 15 de setembro, o curso inédito, online e 100% prático, que eu vou te ensinar como vender pelo WhatsApp em plena pandemia. Sabe o que você vai aprender? Como você desenvolver uma lista de transmissão que venda, grupos, como você pode usar grupos, mas que vendem, imagens, vídeos, fotos, WhatsApp for Business, os 10 principais erros que você não pode cometer no WhatsApp e muito mais. Então, cara, esse curso é para você. Faça como a Google Net, saiba que tem resposta para tudo, só que você tem que buscar na fonte certa. Bora, bora brilhar. E aí, gostou?